Quarta-feira, 9 de novembro de 2022. Sejam todos bem-vindos, seus Ede... Endeca Campeões, seus torcedores orgulhosos do que esse Palmeiras faz por vocês desde 2020, aí desde a chegada de Abel Ferreira. Todos nós estamos muito felizes, sem dúvida nenhuma. E hoje é dia de coroar essa felicidade erguendo a taça do Campeonato Brasileiro. Mas antes de mais nada, deixa eu lembrar vocês que esse vídeo vem com o apoio do One Foot, o melhor aplicativo de futebol que existe. Temporada acabando, hoje é a 37ª rodada, domingo 38ª e depois só em 2023 que teremos Palmeiras. E para você não perder nenhuma notícia, nenhuma informação sobre esse mercado da bola, esse período de planejamento de 2023 com contratações, com saída, com renovações, tudo isso daí você fica sabendo aqui no Jornal do Meio-Dia, no canal do Paulo Massini e também pelo Android aí na palma da sua mão, principalmente pelo Antro Futebol Então, pessoal, vai lá, aponta o seu e curta na tela, ou clique no link que tá na descrição e mantenha-se muito bem informado sobre tudo, tudo que envolve o Palmeiras aí nesse mercado da bola, tá? Eu garanto que vocês não vão se arrepender. E lembrando. Em 2023, o Ant que já faz um trabalho legal no Campeonato Brasileiro de mostrar os melhores momentos, cinco minutos após o término das partidas, também vai mostrar cinco minutos após o término das partidas da Libertadores. Então, jogos do Palmeiras na Libertadores, cinco minutos após o fim, vai estar lá nas palmas da sua mão os melhores momentos para você acompanhar. Então Muita coisa legal para você uh, uh, usufruir no Antifútbol, então eu recomendo que você baixe o aplicativo. Pedido também para você deixar o seu like, se inscrever aqui no canal e não se esquecer de ativar o sininho, tá? Ajuda demais o seu like, a sua inscrição aí para gente e também ajuda muito quem puder tornar-se apoiador do canal. Aí na descrição tem os links, você vê, você vê como você pode ajudar o canal do Paulo Massini financeiramente. A partir de R$6,00 você já ajuda, é menos de uma cerveja aí por mês, então vale muito a pena. E também você pode mandar aí o Pix pra gente tá rodando aqui na tela qual que é o Pix do canal do Massa, tá? Vamos lá, vamos falar de Palmeiras que entra em campo, <coughs> desculpem, nessa, nessa quarta-feira aí pelo Campeonato Brasileiro, às 21 h O jogo da taça, o jogo que o Palmeiras vai erguer, o merecido troféu de campeão brasileiro. Todos os atletas disponíveis foram a campo ontem, exceção do Veiga, do Jailson, né, que são jogadores que estão lesionados aí então, fase final de recuperação. Já eu sou muito pra, próximo de retornar o Veiga, uh, ainda fazendo o trabalho de fisioterapia. Mas demais atletas foram todos a campo. E no gramado, o Abel comandou atividades técnicas somente. Bastante descontração, ambiente muito leve ali no, no Palmeiras nesse momento. Última semana de treinos, na né? última semana de temporada. Então, o time está realmente já com o dever cumprido. Todo mundo levinho ali, todo mundo se divertindo, aproveitando aí esses últimos dias antes das tão sonhadas e merecidas férias para esse elenco. Bom, é pouco provável que tenha mudanças assim, expressivas em relação à equipe que foi a campo contra o Fortaleza na última quarta-feira. Então, Palmeiras aí deve ter a sua força máxima para essa partida. A única dúvida é realmente se o Abel Ferreira vai escalar o goleiro Everton que foi liberado já do partido do final de semana contra o internacional para se apresentar antes a seleção brasileira, mas pode ser que fique de fora do jogo de hoje também para ser preservado. Aí pode ser que fique no banco de reservas e o Marcelo Lomba ganhe a oportunidade. Então, provável escalação: Everton ou Marcelo Lomba, Marcos Rocha, Gomes, Murili, Piquerez, Danilo, Zé Rafael, Gustavo Scarpa, Dudu, Rony e Hendrick no ataque. Como eu disse, pode ser a última partida do Everton no Palmeiras antes pelo Palmeiras antes da Copa do Mundo, ele que só voltaria a jogar em 2023 pelo Verdão, mas certamente é a partida de despedida do Scarpa diante do torcedor do Palmeiras, antes dele ir para o Nottingham Forest em janeiro. Então, o Scarpa aí se despede do torcedor palmeirense, assim como provavelmente o Danilo pode também estar fazendo a sua despedida do torcedor. Eles podem jogar na partida do final de semana, mas diante do torcedor do Palmeiras, esse deve ser o último jogo de ambos com a camisa do Palmeiras. Desculpem que hoje tá meio complicado. O Scarpa certamente é a última partida e o Danilo uh, tem muitas chances aí de ser vendido no final do ano. Se a gente celebra essa. Celebra-se. A gente tem essa questão aí de despedidas, um jogo festivo, mas também emocional. Também é um jogo muito importante para o Dudu, que vai alcançar a marca de 400 jogos com a camisa do Palmeiras hoje à noite. Uma marca expressiva, é o jogador do Palmeiras com mais jogos desse século. Então, o Dudu entra de vez aí. Se é que não estava, agora entra de vez aí para a história do Palmeiras como um dos grandes craques que jogou no Palmeiras e jogou por muito tempo. No Palmeiras, então vamos ver o que o Dudu Falou aí sobre alcançar essa marca E a expectativa desse jogo Muito significativo né, Para um jogador completar 400 jogos Com um clube tão grande como o Palmeiras né? E além desses 400 jogos Vários, vários títulos né? Então fico muito feliz, muito honrado Por isso, Eu agradecer sempre a Deus Por me dar saúde Agradecer aos torcedores que sempre me apoiam Sempre têm um carinho muito grande por mim como eu falo sempre, espero completar 500, 600, 700 jogos aqui com a, com a camisa do Palmeiras. Deus é tão bom com a gente, né? Que bota <laughs> para completar 400 jogos no dia de, de uma entrega do, da Taça do Campeonato Brasileiro, um campeonato muito, muito importante, muito difícil que a gente conseguiu conquistar esse, esse ano, né? Então é, é curtir esse momento, comemorar esse momento, porque a gente sabe que é muito difícil ganhar o Brasileiro e ano que vem vai ser a cobrança vai ser maior ainda para para esse grupo conquistar títulos. É ah, um jogo difícil, né? O time dele está brigando para ir para a Libertadores, um time que, que vem fazendo um grande segundo turno. Ah, conseguiu uma vitória fora de casa agora contra um adversário difícil, que, que foi o Bragantino. É, a gente espera que amanhã a gente possa fazer um bom jogo. A gente sabe que é a festa para depois do, do jogo, né? A gente sabe que é, quando você bota a camisa do Palmeiras, você tem que estar tá 100% para ganhar, 100% para fazer o melhor. E amanhã a gente não pode não pode ser diferente. Acho que sim, acho que a gente sempre tem que procurar evoluir, né? O jogador de futebol tem que sempre estar tá crescendo. E aqui, nos meus, nos meus anos que eu estou aqui no Palmeiras, eu venho sempre, sempre crescendo, sempre evoluindo. Espero continuar nessa, nessa crescência aí e continuar conquistando, conquistando títulos com o Palmeiras. Muito bem, então aí falou o Dudu. O América Mineiro, adversário do Palmeiras, realmente o Dudu trouxe essa informação de que vem de uma vitória importante sobre o Bragantino fora de casa por 4x1. E é uma equipe que vem fazendo um segundo turno espetacular, né? Um 31 pontos em 17 jogos, lembrando que o América é uma equipe mais com um orçamento mais modesto, um time elenco mais enxuto, né, menos qualidade, menos qualificado que muitos outros grandes adversários e ainda assim o América é a quinta melhor equipe desse retorno e tá empatado em pontos com o Flamengo, perde no saldo de gols, ou seja, uma campanha espetacular do América. Que faz com que a equipe esteja numa excelente posição para brigar, para quem sabe até conseguir uma vaga na pré Libertadores ou fase de grupos, por que não? O América é o sétimo colocado hoje, já estaria se classificando para a pré Libertadores, mas está só dois pontos atrás do Atlético Paranaense. Então, tá vivo na briga por esse sonho de uma vaga na fase de grupos da Libertadores e por isso deve vir com muita disposição, muito focado para esse jogo contra o Palmeiras. O Palmeiras não pode vacilar, não pode entrar no clima de festa se quiser. Levantar a taça num jogo com vitória, então pelo menos vai precisar se esforçar muito, porque esse time do América vem aí muito focado para conseguir pontos no Allianz Parque. Quem sabe uma vitória que deixaria a equipe do América numa situação espetacular para o restante do campeonato, para essa última rodada do campeonato. Brasileiro. O técnico Wagner Mancini, então, deve ter força à máxima à disposição e colocar uma equipe aí que pode trazer dificuldade sim para o Palmeiras, tá? Provável escalação do América, é Cáceres, Conte, Eder e Marlon, Juninho Benetzi e Ale, Felipe Azevedo, Everaldo e Henrique Almeida. Então, um promessa de jogo complicado, mas eu acredito numa vitória do Palmeiras, até porque esse time jogando solto, jogando leve, pode conseguir fazer um grande jogo aí. No Allianz Parque. O jogo vai ter transmissão da TV Globo às 21 e todos os ingressos já estão vendidos, tá? 29 mil ingressos já tinham sido vendidos ontem, ainda ingressos aí de camarote, de cadeira e tal que podem ser negociados nas próximas horas, mas os ingressos responsáveis do Palmeiras já estão esgotados. E lembrando que, por conta do palco atrás do, do Gol Norte, não teremos ali os, os dois setores à disposição para esse jogo. Arbitragem para essa partida é de Sávio Pereira Sampaio, do Distrito Federal. Também auxiliado por, por pessoas do Distrito Federal. Leila Nayara Moreira da Cruz e Daniel Henrique da Silva Andrade. No VAR, o árbitro de vídeo será o Wagner railway da Paraíba, tá? Esse jogo válido pela 37ª rodada que já teve o jogo ontem. São Paulo 0, Internacional 1. São Paulo se complica muito aí na, na disputa na, na vaga até mesmo na pré-Libertadores. Já que se a América Mineira e Atlético Mineiro vencerem seus jogos, o São Paulo vai estar matematicamente eliminado dessa disputa. Vai disputar somente a a Copa Sul-Americana em 2023. Outros jogos dessa rodada, às 19 horas hoje temos Fluminense e Goiás, Havaí, Ceará e Curitiba e Corinthians. Às 20h30, Fortaleza e Red Bull Bragantino e Atlético Goianiense e Atlético Paranaense. E junto com Palmeiras, América Mineiro às 21h30, tem também Juventude e Flamengo. Amanhã, às 20h, os últimos dois jogos dessa 37ª rodada, com Atlético Mineiro e Cuiabá e Botafogo e Santos. Uma notícia que teve ontem do Palmeiras também para a gente tratar aqui é a renovação do goleiro do, do lateral Mike, goleiro Mike, ó, do loucão, do lateral direito, Mike. O Palmeiras ontem registrou um novo contrato no BID e o antigo que valia até o final do, de 2023 é substituído por um contrato que é válido até o final de 2024. Então, mais uma temporada aí com o Mike no Verdão. Ele deve ficar então até o final do contrato do Abel Ferreira também. A gente torce para que, principalmente o Abel Ferreira, estenda o contrato por ainda mais e mais anos. Mas o Palmeiras também trata outras renovações e deve concluí-las em breve, como o do zagueiro Luan, o goleiro Marcelo Lomba e também do atacante Dudu. Todos estão em negociações e a expectativa é que haja um acerto entre as partes nas próximas semanas aí e novas renovações sejam anunciadas. Para encerrar as notícias do Verdão. Tem hoje futebol feminino em campo também, às 16 horas, o Palmeiras vai enfrentar a equipe do Santos pela Brasil, Ladies Campos, lá em Jaú. É um torneio aí, amistoso, um torneio uh, que é importante você ganhar porque tem times importantes. Mas é uma, uma oportunidade também do Palmeiras aí de rodar o seu elenco para essa, essa sequência aí de Campeonato Paulista que retorna na semana que vem, tá? Então, hoje o Palmeiras enfrenta a equipe do Santos, às 16 horas, com transmissão do Sport TV. Palmeiras que tá no grupo B dessa competição, que é de tiro curto, é um jogo a cada dois dias. Todas as equipes se enfrentam dentro do grupo apenas uma vez. Então, Palmeiras, além de Santos, vai enfrentar também Atlético de Madrid e Internacional. Uma competição aí que o, Palmeiras, que o torcedor Palmeiras poderá acompanhar pela tela do Sport TV, tá? <coughs> Vamos lá. Uh, bom, lembrando para vocês que hoje à noite, como tem uh, jogo do Palmeiras, tem também a live de pré-jogo a partir da 20 aqui com o Paulo Macini para falar da, da escalação do Palmeiras, para falar das principais notícias e expectativas para esse jogão, tá? E você também pode ficar bem informado com o Futebol. Se você não puder assistir a partida, você vai receber as notificações em tempo real do que estiver rolando no, só, no seu celular. A escalação uma hora antes do jogo, todos os gols, tudo você acompanha pelo Futebol e principalmente os melhores momentos, cinco minutos após a partida terminar. Você está lá no Allianz Parque, acabou o jogo, quer rever ali enquanto está montando o palco os melhores momentos? Com o Football, você consegue assistir a todos esses lances aí na palma da sua mão. E além disso, o também vai fazer uma cobertura legal aí da, uh, da Copa do Mundo. Então vai ter muita informação, muita muita notícia aí durante esse período. E você tendo o para você não perde absolutamente nada. Então, pode lá para você, pesquem o para a tela ou clique no link que está na descrição e aí você vai ter acesso ao melhor aplicativo de futebol que existe. Beleza, pessoal? Se você ainda não deixou o like aqui no vídeo, dê essa moral pra mim, dê essa moral pro canal do Paulo Massim, só clicar aí no joinha que tá tudo certo, se inscreva no canal e não se esqueça de ativar o sininho para você não perder nenhum conteúdo e considere tornar-se apoiado no canal, a partir de 6 reais vocês já ajudam demais, tá? Agradeço muito aí a audiência de vocês amanhã a gente volta com o Jornal do Meio Dia fiquem ligados na programação do canal e um grande abraço a todos bom jogo, excelente vitória do Palmeiras hoje se Deus quiser, grande abraço pessoal, até amanhã